este torneio tem um formato muito simples. É cada time por si, todo mundo tentando passar de fase. Sem dúvida, estas duas equipes aqui hoje têm as mesmas ambições. Então é fundamental começar bem na competição. O Old Trafford, casa dos Diabos Vermelhos, além de famoso, é belo estádio, como estamos vendo nas imagens. Ah, e a partida já começou, hein? Manchester United e Arsenal. Enfiada procurando alguém na corrida. Havertz. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Rashford, desde que pintou, é um jogador de altíssimo nível. E não só pela velocidade impressionante, pela condição atlética. Também pela técnica e, sobretudo, pela frieza e maturidade que ele tem. Acho que vou concordar com você. É o primeiro escanteio da partida. Entrou com firmeza, daí não passa. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Odegaard abriu o jogo pela esquerda. A defesa fez o que precisava. Estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Passe preciso. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. A intenção foi ótima, mas na prática... Como diriam os franceses, quel bateau. Que beleza. O Rice. Está em boa posição. Mandou uma bola enfiada. Lançamento para Rashford. Manda direto para ala. Eles têm que ser mais... Opa! Que presente pro adversário! O Rice. Abre bem na ponta. Tentou o passe. Trossard. Vai avançando pela esquerda. Boa bola! Ele viu uma boa opção na frente. Escapou da marcação. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Bernardo Silva. Melhor que isso, impossível. Zinchenko. Trossard. O Rice. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Abriu pela esquerda. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Foi bem na defesa, foi muito bem. Bola enfiada entre a marcação. Zinchenko recebe. Zinchenko. Recebe Rice. Chance para Havertz. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Mandou a bola para o ataque. Recebeu em boa posição. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. O goleiro cobrou mal o tiro de meta. Meteu ali por entre os adversários. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. De Bruyne.
chance para troçar. Mandou a bomba. Meteu no meio da defesa. Ele tem que ficar frustrado mesmo. A jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. A esticada na ponta. Acabou forçando demais o passe, hein? Troçar. Vem o passe. Ele já ia entrar com bola e tudo. Troçar. A metida de bola. Zinchenko. Faz a bola chegar no companheiro. Está terminado o primeiro tempo. Até aqui, nada de gol. Um singelo 0-0 no placar. E a torcida ficou a ver navios. É bem possível que isso cause uma certa afobação nos times na volta do intervalo. A pressão vai aumentar a cada minuto. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Ninguém conseguiu marcar até aqui. Substitutions taking place. Bola em jogo para o segundo tempo. O time pode até ficar contente com o futebol que jogou, mas ainda não conseguiu aquela diferença, a vantagem no placar. E você sabe, se até os 30 do segundo tempo a coisa não virar, aí a torcida se vira contra o time. O Rice lançamento para Rashford. Não, aí não vai dar para passar não. O cara é uma muralha. Gabriel Jesus. A metida de bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. A posição é boa. Cortou para trás. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Olha só que... Gabriel Jesus! Gol! O time fica à frente no placar! Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Que velocidade, que controle de bola, que elegância, Milton. Um golaço com a marca do craque que ele é. Então está aberto o placar, 1 a 0. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Que baita, bateu! Odegaard. É, o treinador deve estar bem satisfeito agora, Milton. Parece que a conversa de vestiário funcionou melhor do que encomenda. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Linda jogada. Mandou um chute. Passou muito perto. Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. O Rice. Saca. Vai tentar entrar na área. Será que passa? Parece que ele não queria arriscar. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. O Arsenal agora tem chance de contragolpe. A metida de bola. E a bola chegou nele. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Tenta achar alguém desmarcado. Chegou bem, de carrinho, para afastar o perigo.
Esticou a perna, desarmou o adversário. E acabou perdendo a bola. A metida de bola para frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Esse tipo de corrida mata a defesa. Rashford. Olha a chance. É pênalti. Ele caiu na área e o juiz não teve dúvidas. Agora o adversário tem tudo para marcar. Que fase. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Não tem dúvida, né, Mauro? A arbitragem considerou que era uma chance clara de marcar. É, ele assumiu o risco ao tomar a decisão e deu errado. Substitution on the field, number 14, Rashford. Coming on the field is number 10, substitution in progress. Chance de empatar o jogo. Defesaça de Davi Raya. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Metida de bola ali para o companheiro. Gakpo. Olha que antecipação, hein? Recebeu o passe. Nelson. Shaw. Atrapalharam o cruzamento. É escanteio. O Arsenal consegue o escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Inverteu bem. Bola fora de campo. Passe para Odegaard. Minutos finais, vencendo. É só deixar o cronômetro correr. O passe não foi bom. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Isso aí é falta e o juiz confirma. Ih, rapaz, vai receber o segundo cartão amarelo e vai ser expulso, hein? Ele pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? O Arsenal tem um jogador a menos depois da expulsão. Fico pensando como é que um cara faz uma falta como essa, num local como esse, num jogo como esse. Eu penso, penso e chego à conclusão que o cara não pensou em nada.
Substitution. O Arsenal já fez as alterações a que tinha direito. E agora, o que é que eu faço? Gakpo! Seria maravilhoso. Com lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. O negócio agora é afastar o perigo de qualquer jeito. Casemiro! Se estica todo para defender. Vai doer as costas dele de tanto tapinha que vai receber dos companheiros. Está muito bem no jogo. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. A posição é boa. Leva para a esquerda. Boa bola, pode dar certo. Apita o árbitro, fim da partida. O Arsenal chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão, foi lá e fez. E agora quem vai contar para vocês como é que foi o jogo de hoje é o esfuziante, o trepidante e, por que não, o intrépido Mauro Betting. Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento, pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente. Hello everybody and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.